Quando virar chefe, já até sei quem vai ficar no meu lugar aqui. Nem pensar que... Finalmente! Acha que essa é uma briga justa? Não, Pele Rosa. Isso é uma execução. Você se deu muito trabalho, verme. Só para morrer aos meus pés. Pare ele! Ele não pode me pegar! Ele se está...